Como subir uma música ou um EP ou um álbum no palco MP3? Fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te mostrar passo a passo. Salve galera, Nando Ramos aqui para mais um conteúdo para vocês e hoje nós vamos subir passo a passo uma música no palco MP3. Antes da gente ir para o tutorial, só queria relembrar vocês que o palco MP3 é uma plataforma muito bacana para você utilizar como divulgação, como promoção, tá? Então assim, o palco MP3 ele não está na mesma categoria de Spotify, de iTunes e tal. Por quê? Porque nessas plataformas, nesses aplicativos de música, né, a cada play você ganha. Então, no palco MP3 não é assim, tá? Você não recebe por play. Então, serve para divulgação, ok? Então, eu falei mais sobre essas diferenças de plataformas num vídeo que eu vou deixar aqui no final, tá? Aqui no final para você ver, ou aqui no card. É sobre lançamento de música sem distribuidora. Se você está pensando em distribuir a sua música sem distribuidora, você quer fazer um lançamento por plataformas gratuitas e tal, então o palco MP3 é uma dessas plataformas, ok? Então vamos lá, chega de papo e vamos ao tutorial subindo uma música passo a passo no palco MP3. Muito antes da gente ouvir falar em plataforma digital, né, isso nem existia e já existia o palco MP3. O palco MP3 é do mesmo grupo de empresas lá do Cifra Club, né? Se você toca violão, toca guitarra aí, provavelmente você já usou o Cifra Club para aprender alguma música, né? Bom, se o seu intuito é divulgação, é divulgar, é colocar sua música em tudo quanto é canto para que as pessoas possam achar ela, né, de uma forma muito fácil, é mais uma possibilidade, né? E é por isso que eu estou colocando o palco MP3 aqui. Então você rolando a página aqui, você faz o cadastro da sua banda, tá? Fiz muito rápido, né? Ó, cadastre sua banda no palco MP3, ok? Um cadastro bem simples, nem vou fazer aqui, tá? Então você só escolhe aqui se é banda dupla ou é artista individual, coloca o seu nome de artista, que é o nome da banda, né? Seleciona um estilo, você pode escolher o endereço, então vai ser palcomp3.com/. Eu consegui Nando Ramos, porque já fiz há muitos anos atrás, não sei dizer qual foi o ano de lançamento do palco MP3, mas com certeza eu fui um dos primeiros a estar aqui. E aí, país, estado, cidade, concorda com os termos e cadastro, tá? Não tem muito mistério. E para você gerenciar sua página, o endereço é esse aqui, ó, gerenciador.palcomp3.com.br, ok? E aqui você vai entrar, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. De cara ele tem estatísticas, tá? Ele tem estatísticas. Eu tenho 714 plays, só tenho uma música aqui dentro, tá? Eu esqueci disso aqui, tá, gente? Eu revivi isso aqui esses dias que o meu irmão perguntou: ah, você não tem mais o palco MP3? Né? Aí eu fui atrás disso aqui pra ver e eu batendo um papo com o Marcelo, nosso aluno aqui do Minha Música no Streaming, de várias formas de divulgação gratuitas, né? A gente levou um papo sobre isso e é por isso que nasceu essa série aqui do módulo 5 de divulgação. Eu fui atrás e aí eu fui ver aqui, ó, que realmente só tem uma música aqui dentro. Eu esqueci desse palco MP3 aqui. Mas é legal, ó. Então 25 pessoas baixaram minha música, porque eu vou mostrar aqui, ó, músicas Noradrenalina, tá? Então é a única música que eu tenho aqui. Eu posso editar, ó. E aqui tá o nome da música, aqui tá os compositores, aqui tá o botãozinho, ó, permitir download dessa música. Então você pode permitir ou não, tá? E aí aqui dentro é muito interessante, ó, que você pode colocar se essa música faz parte de um EP, de um single. Se você tem um clipe, você pode colocar o seu vídeo lá do YouTube.
você pode colocar sua letra aqui e olha só aqui, ó, o pulo do gato, muito legal, né? Ó, enviar letra como contribuição para o letras.mus.br. Então, sabe aquele site do Letras, né? A sua letra já entra lá, quando as pessoas estão procurando por uma letra, né, de um artista. Então, isso aqui é muito bacana. Da mesma forma, a cifra, você também pode colocar o link do Cifra Club, se você já tem. Então, os sites estão interligados, o Letras, o Cifra e o Palco MP3. Então, aqui você pode enviar o seu EP, o seu single. Você pode ter acesso a estatísticas. Aqui você pode personalizar, alterar. Então, assim, é bem tranquilo, tá, gente? Você pode colocar um release. Você pode colocar sua agenda de shows. Você pode criar um evento. Você pode colocar fotos. Você pode colocar meios de contato, telefone, e-mail, site, redes sociais. Você pode cadastrar aqui. Então, é mais uma forma de você divulgar as suas músicas, né? Então, deixa eu enviar aqui. Vou adicionar um disco aqui pra gente ver como é que é. Coloquei a capa, tá? É isso aí mesmo. Selecione o tipo: single, EP. Nome do álbum: Vício. Lançado em... Ele foi lançado em 2002. Foi lançado em 2002. Criar álbum. Tá carregando. Álbum adicionado com sucesso. Editar álbum. Importante, você deve ter os direitos autorais, né? Isso vale para todos, tá? Aqui já vai ter um link pro álbum, tá? E aí eu vou enviar aqui agora as músicas do álbum. Eu vou mandar em Wave, tá? Vamos ver. Aceitou. Acredito que ele aceite em MP3 também, tá? Então eu tô subindo aqui. Aqui tem um tutorial. Aqui tem tutoriais também que você pode assistir, tá? Então aqui tá subindo, aqui já tá o nome da música, ó. Acho que eu vou tirar esse 01, né? Ou tava certo antes? Vício, autores. Permitir o download dessa música? Não. Aqui, o que eu posso fazer? Eu posso vir no meu canal, pegar o link, tá? E colocar aqui, ó, clipe. Tem um clipe, ó. Tem letra? Tem, tá aqui. Tem a letra, já vou colocar aqui. Enviar letra como contribuição para o letra.mus.br? Sim, com certeza. A cifra eu não tenho, tá, gente? Não tenho mesmo. Tá? Então é isso, fica a seu critério agora se você quer permitir que as pessoas façam download da sua música ou não, tá? Daí fica a seu critério. E aí você vai colocando, tá? Assim que completar aqui, eu vou enviar outra música desse mesmo álbum, tá? E aí, gente, você já tem um link do álbum. Vejam que em nenhum momento aqui me perguntou o ISRC da música, nada, né? Porque isso aqui é para divulgação, tá? Isso aqui é para divulgação. Se você me perguntar assim, se o ECAD viesse aqui recolher uma música que tem ISRC, pelo correto deveria valer, né? Sim. Tá? Pelo correto deveria, porque essa música aqui, ela tem ISRC, ela está registrada, tudo certinho, né? A obra está registrada dentro do ECAD, então, se tem pessoas ouvindo, é para ela estar performando, né? Então, o correto seria o Palco MP3 pagar o ECAD, né? E isso rebater aí algumas moedas para a gente. Bom, galera, demorou bastante para subir, então eu vou enviar uma nova agora aqui, segunda faixa do EP, vamos ver aqui. Então você pode ir subindo,
as suas faixas, pode ser single, pode ser álbum, e você vai ter aqui um link, né? E você também vai ter o palco MP3 / o nome da sua banda ou o nome do artista. Então, gente, é mais uma forma de você divulgar. Então, galera, tá aqui, carregou, tá? As três faixas, já salvei, tudo certo. Vou salvar aqui. Então, agora eu já tenho um single aqui de três músicas e tal. Aqui estão todas as músicas e aqui está o single e o álbum. Então, agora eu vou fazer o seguinte, vou dar um recarregar aqui no meu palco MP3. Então, acabei não mostrando, esse aqui é a página, né? Ó, palco mp3.com.br/Nando Ramos. Aqui você pode ouvir, virar fã. Aqui tem uma foto, aqui tem um endereço para o meu site e as mídias sociais. É uma forma de você que não tem site divulgar, né? E aí, galera, bacana, né, esse tutorial? Então já manda aquele like nesse vídeo. Se eu te ajudei com esse tutorial, coloca aqui no comentário se você tem palco MP3, já coloca o link aí pra galera ouvir a sua música, né? Já faz aí um serviço de divulgação aqui nos comentários aqui embaixo. E como prometido, eu vou deixar agora aqui no final desse vídeo um vídeo que eu falei sobre lançamento sem distribuidora, né? Que eu inclusive comentei aí que você poderia colocar sua música no palco MP3. É isso aí, galera. Um grande abraço e a gente volta aí no próximo vídeo. Tchau.